grande. Com certeza. Com certeza, cara. E como é que foi a emoção para vocês, assim, ver esses quadrinhos impressos em casa, assim, chegando em casa, vocês podendo pegar e ler e tal? Como é que é essa sensação? Olha, para mim, pelo menos, foi uma sensação muito enriquecedora, sabe? Porque foi no exato momento, quando chegou a caixa aqui em casa, que o Fábio ele mandou uma parte do estoque também para eu colocar em evento e tal. Quando eu abri a caixa pela primeira vez, eu recebi uma das últimas entregas, mais ou menos assim, que nem o Francinildo, quando ele recebeu o Camu Camu, né? Tava ali todo injuriado, pô, não chega, não chega. Aí quando chegou a caixa, eu vi o bonequinho do Kotoko, vi o que a gente fez pra campanha, vi a camiseta, pôster, tudo que... Tudo um dia eu almejei quando pequeno ali, meio que... Eu sou novinho ainda, mas eu vi a vida passando assim diante dos olhos, né? Então, pô, eu começando a fazer quadrinho em papel sulfite, em papel pautado de caderno, dobrando no meio, um por um, e vendendo na escola a R$2, R$5, trocando por figurinha, trocando por balinha, trocando por, sei lá, por um clube social mais gostoso, assim, que era aquele de pizza da época, sabe? E muitas vezes eu fazia várias cópias, eu não tinha impressora em casa, então o que eu fazia? Eu fazia uma gambiarra, pegava um vidro que a minha mãe tinha, que era bem quadradinho, pequenininho, pegava alguns livros, colocava do lado, pegava as lanternas do celular Nokia que a gente tinha, colocava atrás e ficava fazendo a cópia artesanalmente uma por uma. Então, como eu não tinha impressora, então eu desenhei o mesmo quadrinho várias vezes, né? Então ver isso físico assim, tem dias que eu ainda pego, fico olhando assim, folheando as páginas que querendo ou não, esse quadrinho aqui, ele é fofinho também, né? É uma história que eu coloquei todo o coração, assim, pra fazer com carinho, pra sair todo bonitinho. Porque também é uma história infantil, então eu meio que fiz pra me presentear quando criança, né? Porque, querendo ou não, independente do impresso que fosse sair, sabe? Mas eu ia fazer exatamente a mesma coisa com todos. Assim como eu também fiz com a Belua, que eu fiz por conta, né? Eu pego assim, fico folheando e fico me imaginando, né? Trocando ideia com quem eu era no passado e falando, olha, você conseguiu fazer o seu quadrinho, tá aqui, e bora por mais, bora publicar mais páginas, sabe? E é uma... Resumindo, é uma sensação que eu acho que vai ser bem pertinente, assim, porque querendo ou não, um sonho de todo quadrinista é algum dia ter o seu quadrinho na prateleira, né? Quero chegar nesse nível aí, ó. Só que com os livros grossões, assim. Algum dia chega. Não, eu compartilho da sua mesma sensação, Michel, porque todos esses aqui que eu mostrei, aqui, né, foram experimentais, inclusive até Camu Camu mas experimentais no sentido de que eles foram feitos com algum objetivo muito específico, né? Um foi feito para uma feira na faculdade, outros foram comissionados, o outro foi uma transição, experimentação de mudança de traço cômico, traço mangá. Mas Camu Camu, eu tenho um carinho muito especial por ele, porque ele realmente é o meu primeiro autoral, né? Então, é uma satisfação muito grande ter uma obra, né, para chamar de minha, né? 100% minha, de mim para vocês, né? Para o público, para leitores, né? Que vão pegar esse material e vão poder usufruir do que eu quis contar, do que eu construí, de um mundo novo, de um universo que eu criei. Então, essa sensação de ter esse material em mãos aqui é indescritível, né? Inclusive, eu vou contar um caso para vocês aqui. Eu recebi uma caixa, né? Porque eu pedi exemplares extras, recompensas, porque eu ia fazer um pequeno evento aqui na cidade vizinha. Então, eu precisava de material para levar para lá. Então, veio uma caixa aqui desse tamanho para mim. E aí, eu fui todo contente fazer um review, abrindo essa caixa, né? Para poder, né, ficar recordação e tudo, né? Ficar com vídeo, né? Do dia que eu abri a caixa com todo o meu material, pegando meu quadrinho, aquela coisa toda. E eu fiz lá empolgação, vocês não imaginam, abrindo aquela caixa, tirando cada item, até chegar no quadrinho. Eu deixei para pegar o quadrinho por último, fui pegando as recompensas, a camiseta, o bonequinho, os adesivos, pegando tudo, cartaz, aí até que chegou no quadrinho, um por um, aquela alegria, aquela satisfação, e ficando sem ar e tudo. E aí, eu, nossa, isso aqui ficou maravilhoso, esse vídeo ficou autêntico, ficou lindo, ficou super. Aí eu fui assistir o vídeo depois e não tinha capturado o áudio. Nossa. Nossa, cara. Nossa. Meu Deus. Pois é, aí eu fiquei... Meu Deus, que complicado. Fiquei com essa lamentação, com essa vida. Até a vida de youtuber é assim, tá? Pra colocar lá no... O que aconteceu foi que eu tava usando lapela, aqui o microfone de lapela, e quando eu peguei a caixa pra levantar, aparentemente ele bateu nele aqui, e aí deve ter dado mau contato, alguma coisa, e depois não capturou mais. Então tava com o início do vídeo, pegou o áudio, né? Pegou o áudio. Mas a partir do momento que eu levantei a caixa aqui, que ela tocou aqui, talvez, no microfone, acabou. Acabou. Nossa, cara. Caramba. É. Nossa, que triste. E aí, para fazer toda aquela emoção, não dá. Eu peguei da caixa. Não tem como. Não, é impossível, né? Mas esse foi o primeiro que eu peguei da caixa. Deixei para ele ser o meu. Esse aqui é o meu exemplar. Ninguém tá. Esse aqui não vendo, não faço, nunca dou para ninguém. Esse aqui é o meu.